convite do Sr. Brits, retornamos à aldeia de Pinhãocel, desta vez para acompanhar a procissão da terra que o viu nascer. Uma breve história de Pinhãocel, aldeia situada em Trás os Montes, no distrito de Vila Real, Conselho de Sabrosa, freguesia Torre do Pinhão. Esta aldeia fica situada entre duas serras no norte de Portugal. Tem uma beleza inigualável. Dizem os mais antigos que Pinhãocel é terra de encanto e beleza. És um jardim florido e farol da natureza. É tão linda a minha aldeia, doce terra onde nasci, sob a luz de uma candeia. Durante os preparativos para o início da procissão em honra à Nossa Senhora da Paz, o Sr. Brits aproveita para rever e abraçar os amigos de infância, onde muitos também saíram desta terra para vencerem no Brasil, mais particularmente. Hoje morro de saudade. Ave Maria, quando os sinos vão tocando, é chegado o fim do dia, minha gente vai rezando. Na celebração da missa em honra à Nossa Senhora da Paz, na linda e lotada igreja de Pinhãocel, fizeram os emocionados fiéis agradecerem as bênçãos recebidas. Como é linda minha aldeia. E a procissão começa debaixo de muita chuva, que não tira a fé da sua gente, homenageando Nossa Senhora da Paz. Depois de percorrer o entorno da igreja, a procissão em honra à Nossa Senhora da Paz começa a retornar à sua igreja, com seu povo, a banda, todos homenageando Nossa Senhora da Paz. Assim é Portugal, o Portugal da saudade, o Portugal religioso para você. Mata o prego, mata o prego. Mata o prego, mata o prego.
Passa o palminho, passa o palminho, passa o passo, dança o verbo.